a gente percebe a visibilidade da OAB próxima do povo, próxima das pessoas negras. Eu não me lembro na história de um evento, não é só um evento, mas de um processo que esteja tão próximo do povo. É, e fazer isso, a OAB traz para o seu sentido, digamos assim, originário da advocacia, que é a justiça, né? Então, é a OAB se enfileirando naquilo que justifica a existência da advocacia, a advocacia associada à justiça. Então, isso dá visibilidade, né, a essa exigência da própria advocacia, a advocacia associada à justiça, né, associada a um direito e um direito como justiça. O etnodireito. O etnodireito é uma das discussões que a gente faz no dossiê, é dizendo assim, o que é o direito? O direito é um acordo entre as pessoas que fazem parte de um grupo político. Então, o direito, para ser isso, antes de qualquer coisa, ele precisa ser um etnodireito. O direito de pertencer àquele grupo político. O direito de pertencer àqueles laços sociais. Então, o direito que a Esperança Garcia reclama é um direito que, embora seja um direito que a escraviza, ela está dizendo, tá, mas eu pertenço a isso aqui. E nesse direito não há essa autorização para eu ser torturada, né, para eu não professar a fé, para eu não cuidar dos meus filhos, né? Então, o etnodireito é nesse sentido, é o direito de pertencer, né? Então, o direito como um direito ao pertencimento. Ao pertencimento aos laços sociais, ao pertencimento ao território, né? Ao pertencimento ao conjunto de relações em que a pessoa vive, onde tem os seus laços, os seus elos, aquilo que dá sentido à vida delas. Então, já foi lançado em São Paulo e me diga aí como as pessoas devem encontrar o dossiê. O dossiê foi escrito para fundamentar o pedido de reconhecimento da Esperança Garcia como advogada, né? E a OAB resolveu lançar isso em forma de livro, inclusive para publicizar, especialmente para as Esperanças Garcia do presente, né? Então, para essas pessoas com esse perfil de Esperança Garcia do presente, a OAB presenteia, né, o livro. E é vendido para os demais segmentos da sociedade. Na própria OAB, e depois vamos ver, provavelmente, na editora da UFP, na livraria da UFP, que a UFP é uma parceira na realização do dossiê. Muito obrigada, doutora Sueli. Eu que agradeço. Mais de 300 mil mulheres no Brasil são integrantes do Movimento Interestadual das Quebradeiras de Coco Babaçu, uma organização que representa os interesses sociais, políticos e econômicos desse grupo, que tem grande representatividade nos estados do Piauí, Pará, Maranhão e Tocantins. Movimento que tem aí 30 anos de existência, que na verdade nasceu de uma necessidade. Que necessidade foi essa, Francisca? O movimento ele surgiu pela necessidade da gente ser ouvida, né? Porque antes nós, Quebradeiras de Coco, colocava nossas pautas, as nossas demandas, porque a gente fazia parte do sindicato, né, de trabalhadores rurais. E muitas das vezes as nossas pautas não eram ouvidas, não eram atendidas. Então surgiu essa necessidade de ser criado um movimento, né, incluindo esses 4 estados que hoje o representa. Aqui no estado, 11 municípios da região dos Cocais têm na atividade da Quebra do Coco Babaçu 680 famílias atuantes. Através do MIC-CB, muitas demandas já foram resolvidas nessas comunidades e tantas outras ainda estão em pauta e sendo defendidas. Então, assim, uma das demandas que era colocada era as denúncias, né, era a situação de violação do direito das mulheres, né, que não era atendida, que não era ouvida, né, a situação de violência dentro das comunidades. Então, por essa necessidade, a gente teve essa criação do movimento. E uma dos que já foram atendidas, que a gente disse que a gente conseguiu ser atendida, é a valorização e o reconhecimento
reconhecimento dessas mulheres como quebradeira de coco. Inclusive, né, a gente tem, né, uma constituição que garante, né, o direito, né, das povos e comunidades tradicionais das quebradeiras de coco babaçu dentro do estado, né, dentro do país, né? Então, assim, hoje esse é um grande reconhecimento que a gente tem, uma grande conquista. Francisca, quais são ainda as maiores dificuldades que o movimento tem enfrentado na hora de garantir os direitos dessas quebradeiras de coco? Então, uma das grandes dificuldades que a gente tem encontrado, né, é quando a gente vai fazer a denúncia, né, que a gente não consegue, muitas das vezes, nem sequer registrar um BO, né, nesses casos de violência. O a gente ainda tem muito a conquistar, né, porque a gente tem a lei Babaçu Livre, né, que a gente tem colocado em pautas, né, tanto nacionalmente quanto dentro dos estados. Hoje a gente só tem um estado, né, que tem a lei Babaçu Livre aprovada, que é no Tocantins. E essa lei está passando por um PL, né, de aprovação da queima do coco inteiro. E a gente vem lutando contra essa lei, né, para que o coco inteiro não seja queimado. Então, assim, a gente tem muito a conquistar. O que eu digo que é uma profissão que ainda precisa ser mais valorizada pelos poderosos, que eu digo que são os governos, né, tanto municipal e estadual, porque a quebra do coco, ela é uma nossa sobrevivência. Se a gente tem o valor agregado, se a gente tem o valor do nosso babaçu, se os governos, se as empresas derem esse valor, então, assim, a gente não precisa estar mendigando e nem pedindo nada a ninguém. Por isso que eu digo que não é uma cultura sofrida, é uma cultura que vem de filhos, que vem de geração em geração, de sobrevivência, de resistência dessas mulheres dentro do seu território. Eu estou aqui com a dona Rosa Nunes e a gente vai conversar sobre a sua vida. Você é da Avenida Boa Esperança, uhum, do bairro São Joaquim. Certo. Fale como foi, faz tempo que você chegou lá, né? Vai, está com 40 anos. Quando a gente chegou lá no São Joaquim, Avenida Boa Esperança, lá não tinha nada, né? Lá era tudo mato, não tinha água, não tinha luz. Isso. Eu fiquei viúva muito nova, mas também não procurei mais homens na minha vida, né? Já tinha quantos filhos? Eu não tenho nenhum filho. Eu tive dois, meus filhos morreram todos os dois. Aí eu comprei minha família. Aí a gente veio para Teresina. Sim. Somente a avenida, mas lá não tinha água, lá não tinha energia, lá não tinha nada, né? Somente mata, né? Aquelas casinhas, tudo casinha ruinzinha, da lama, né? Vocês viviam de quê? No interior, na roça. No interior, a gente trouxe o que viveu uns dias, né? Aí a gente foi fracassando, aquilo foi se acabando, mas a gente foi aprendendo a viver. Foi aprendendo a viver. Aí eu fazia mingau maranhense para vender, eu vendia laranja, eu vendia banana, eu fazia... Vendia lá mesmo ou ia para o mercado? Mesmo. Em casa mesmo. Quando era, tinha as festinhas, pela ali, Parque Alvorada, eu ia para lá vender espetinho e mingau de milho. É. E assim a gente foi vivendo, a casa da gente era de taipa, casa ruim. A casa do meu irmão, não, a nossa casa. Era coberta de palha, parede de taipa. Aí foi ajeitando a casa. Aí a gente foi ajeitando a casa, foi pegando conhecimento, foi ajeitando a casa. Ele se dedicou ao negócio de esporte, ele era presidente do esporte. Ele era muito conhecido, José Nunes e Rosa Nunes também. Né? Tá certo, né? Graças a Deus. E aí a gente foi vivendo, foi aprendendo a viver. E a gente construiu a casa da gente. Hoje em dia nós temos nossa casa bem construída, nossa casa é grande, com qualidade de gente pobre, nossa casa é boa, quintal grande, todo murado, rodeado de cerca elétrica. Ela é grande a nossa casa, viu? Querem ter, eles nunca deram ajuda para nós de nada, para a gente conseguir água para ir para lá. Foi aparecer um padre e ele foi caminhar com a gente foi para Cepisa atrás de água, para Cepisa atrás de energia. Isso, energia. A depois aí veio a água. Então a nossa luta foi assim. Então você se considera uma Esperança Garcia? Justamente, porque inclusive assim, nós não tínhamos igreja, hoje nós temos uma igreja muito bonita e o pessoal me chamava de mãe da igreja. É? Era. Porque faz não sei, eu fui caminhei juntamente com o padre, muita gente, o pessoal da vila aí ajudar a gente, dar aquela maior força. E a gente foi pegando aquele conhecimento e tudo. E nós vivemos nessa luta.
Essa luta organizada, você está ajudando a organizar a turma, né? Todo mundo. Desde que começou, nós já caminhando junto, direto, direto. Pois é. Continua nessa luta. Continua nessa luta. Então, você é um exemplo para a juventude, para as mulheres. O pessoal dizem essa história, né? Me chamavam de mãe da comunidade, né? Eu era muito conhecida. Agora já estou velha, né? Apenas participa. Exatamente, você participa, você está dando força para todo mundo. Participa, todas as reuniões estão me chamando, eu vou e estamos aqui, né, na luta, com a fé em Deus de vencer. Sim, nós precisamos continuar na Boa Esperança, porque lá é nossa moradia, é nossa vida. Estamos com 40 anos que mora lá, com 40 anos que a gente mora num lugar, a gente tem muito amor. Tem muito amor, o lugar da gente, os vizinhos da gente, todo mundo é amigo, todo mundo é na paz. Então, nós queremos o nosso lugar. Eu vivi na Maré, a intervenção militar, 14 meses. Os favelados e faveladas sabem exatamente o que é o barulho do tanque na sua porta. Muitos de nós não, tá? Talvez por isso, como de costume, mas o fundamental é que ecoa nas redes sociais e ecoa em outros espaços, fica esse murmurinho. E onde é que vai ser realmente a intervenção? Quem sabe aonde a ponta do fuzil vai ser apontada? Essa história de mandato coletivo, por exemplo, de indiscriminado, que está sendo discutido no judiciário, a própria Defensoria Pública, aí me desculpe, não é o que vocês chamam de partido de esquerda fazendo de maneira pejorativa referência ao pessoal. Sim, o pessoal é contra, mas a Defensoria Pública é contra, o Ministério Público é contra, vários órgãos, porque afinal de contas, quem vai vigiar? A quem vai prestar conta, por exemplo, o tão inibado Exército Brasileiro com relação às suas intervenções militares nas favelas? Porque na Maré durou mais de 14 meses, custou mais de 600 milhões. A gente tem os números específicos aqui, que eu acho que é sempre importante. 1,7 milhão por dia, 51 milhões por mês, e esse resultado final com mais de 600 milhões. Sem contar a vida das pessoas, do Matheus. Hoje, a família do Vitor com ele na cadeira de rodas. As mortes que existiram, a quem é prestado conta? A que custo é esse debate da intervenção? Então eu quero saber se vocês não têm, se ninguém se questiona, a palavra oficial do Exército, no informe do dia de ontem, fala, na verdade, desculpa, do dia 16, o comandante do Exército, em face da gravidade, entende que a solução exigirá comprometimento. Até aí tudo bem. Comprometimentos temos de várias formas, cada um com seu processo ideológico, a sua responsabilidade. Sinergia, sacrifício dos poderes constitucionais. Eu quero saber se os legisladores dessa casa, do estado do Rio de Janeiro, por exemplo, os deputados estaduais, estão tranquilos com a retirada de direitos. Que processo democrático é esse? Sacrifício dos poderes constitucionais, das instituições e, eventualmente, da população. Ora, eu quero saber quem vigia os vigias, eu quero saber qual é a responsabilidade dos legisladores e que não estão atentando para a gravidade do momento, que se fala na intervenção federal, na intervenção militar, mas a gente não passou agora por um problema que deveria ter tido uma intervenção direta nessa situação na cidade do Rio de Janeiro, com a última chuva da quinta-feira, a situação de calamidade, onde se apresenta que no último ano, por exemplo, não ocorreu a prevenção do que deveria ser feito. Eu prefiro ficar com o processo democrático, no qual as nossas diferenças estão colocadas, mas o processo de liberdade e coerência se mantém, do que uma autocracia e um lugar que será destinado e orientado por um outro governador que não o governador ele. Chegamos ao final de nosso programa. Obrigada a você que nos assiste. Agradecemos a TV Assembleia e TV Antares pelo apoio. Até o próximo Sob Outro Olhar.